Olha, eu falei agora há pouco que havia umas casos de violência, roubo, furto, arrombamento lá no Mercado Central, mas na verdade é na região do Mercado Central, que é aquela região do mercado ali no centro. As lojas ali nas imediações estão sofrendo com a ação dos invasores, arrombadores. E eu vou falar agora com a Indira Gomes, que traz mais detalhes para nós dessa situação que é revoltante. Indira. Isso, Joelson. Hoje pela manhã nós estivemos ali no entorno do Mercado Central, naquelas lojas que ficam próximas à Praça da Bandeira, na rua Riachuelo, rua Aureolino de Abreu, mostrando a situação dos comerciantes. Eles estão muito preocupados. Primeiro porque não podem vender, né? Então está todo mundo fechado, com as lojas fechadas, mas eles fazem entregas. Segundo, porque estão sendo arrombados cotidianamente. A gente tem registros dessas lojas hoje, que o teto já foi consertado, então tem mais esse prejuízo, né? Além de queda no faturamento e de perder os produtos para os bandidos, ainda tem que arcar com o prejuízo do reparo. E a gente tem também imagens que eles fizeram ontem pela manhã, quando chegaram para trabalhar, com as lojas completamente reviradas. Como elas têm o telhado, né? Os bandidos estão tirando as telhas, quebrando a madeira, quebram o forro, que às vezes é de PVC, às vezes de gesso, e desce por ali, por esse buraco, faz uma verdadeira bagunça nas lojas, escolhe os produtos que querem roubar e passa uma madrugada inteira retirando esses produtos pelo teto. Em alguns casos, os vigilantes das ruas até identificam esses bandidos, mas eles não têm armas, não têm como enfrentar, não têm condições para isso, avisam ocasionalmente a polícia. Quando a polícia militar chega, já é tarde demais. O fato que aconteceu de domingo para segunda demorou de 2 da madrugada até as 6 horas. Quando a polícia militar chegou, ainda conseguiu recuperar 2 malas, diminuiu um pouco o prejuízo aí, mas esse comerciante pegou um prejuízo estimado em R$ 5.000 com a perda desses produtos. E a gente acabou conversando com outros lojistas das lojas lá mais perto. Um deles já teve a loja arrombada 2 vezes nos últimos 8 dias, perdendo produtos. No caso desse último comerciante, ele vende redes e mantas. E ele já perdeu uma quantidade até incalculável nesse prejuízo aí. Vamos ouvir então o que dizem essas vítimas da violência. Eu abri a loja, estava arrebentado o teto, tudo arrebentado, arrebentaram o caixa e levaram a quantia de dinheiro do caixa. Então, a gente fica com a loja fechada e os ladrões aqui arrebentaram a loja da gente. O que a gente quer é segurança, né? Que a gente possa estar em casa, tranquilo, e nossas mercadorias estejam bem guardadas, né? Isso que a gente quer. E isso aí não está acontecendo, né? A gente vem todo dia aqui no comércio justamente para ver o que tem levado, né? Porque todo dia tem uma novidade, tem um arrombamento. Então, está difícil para a gente continuar. Quando retomar, a gente não sabe o que vai continuar. Para dia de dia, já assaltaram 2 vezes a nossa loja. Primeira vez, levaram umas 8 redes, umas 8 mantas. Dessa vez, eu tinha deixado o dinheiro na gaveta, levaram o dinheiro todinho da gaveta. Então, a gente está fazendo esse apelo para ver se bota uma segurança aqui, se dá jeito nesses ladrões que está tendo aqui no Mercado Central. Olha, Joelson, isso nem é mais novidade. Todas, praticamente todas aquelas lojas ali já sofreram esse tipo de arrombamento. Só que agora, com a pandemia, com as medidas de distanciamento social e com as lojas fechadas, elas passam mais tempo ainda sem ninguém. Algumas delas, os lojistas nem chegam aí todo dia. Então, quando chegam, se surpreendem com essa situação que é realmente desesperadora. Para quem tem pouca coisa em estoque, já não está vendendo nada, ainda perde o que tem, é muito difícil. E para completar, a gente estava fazendo essa reportagem ainda hoje pela manhã e aconteceu, a gente não conseguiu pegar imagens, mas ouviu de longe um barulho e os lojistas informaram que era gente correndo atrás de ladrão. Então os poucos comerciantes e os poucos consumidores que andam pela Praça da Bandeira acabam sendo vítima de bandidos e a população tenta correr atrás para fazer justiça com as próprias mãos. Essa é a realidade dos comerciantes em torno da Praça da Bandeira hoje. Assalto de manhã, arrombamento à noite. Não está fácil não, viu, Joelson?